orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. O tricolor do Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. O tricolor do Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Olá, você de casa, os nossos cumprimentos e o desejo que você tenha uma ótima noite de segunda-feira. Estamos no ar, ao vivo, agora 8 horas da noite em ponto, pelo seu canal 26 Net Cidade com a TV Botafogo. Edição de hoje, número 61, 61 programas, trazendo a você todas as segundas-feiras as principais informações. O que de mais importante aconteceu na vida do clube do seu coração, do nosso Pantera, na última semana e, claro, também nesta segunda-feira. E como não deveria deixar de ser, né? Temos que começar o programa falando do fato lamentável que aconteceu nesse último domingo. O grande jogo, pelo menos dessa Copa Paulista, ou os dois grandes jogos, nessa primeira fase para Ribeirão Preto, são os dois clássicos Come Fogo, em Santa Cruz e na casa do adversário. O primeiro aconteceria no Santão, no Santa Cruz, nesse domingo, 4 horas da tarde. Mas pela primeira vez na história, fato que eu não tinha visto em nenhum outro lugar, essa situação da Polícia Militar com relação ao policiamento na área interna do estádio de Santa Cruz, a Federação Paulista de Futebol optou por adiar o jogo para o próximo dia 20, uma quarta-feira, às 8 horas da noite. Muita coisa foi dita, muita coisa foi falada, as pessoas até, em muitos casos, com pouca informação, ou até alguns querendo tumultuar, como vimos em rede social. Mas o programa de hoje vai ser importante para que você conheça como funciona esses bastidores, como é que funciona esse acerto para o trabalho da Polícia Militar, por exemplo, a contratação para esses policiais trabalharem na área interna. Na área externa, a Polícia Militar já trabalha normalmente, pois são áreas públicas, as ruas nas proximidades do estádio. Essa contratação é feita apenas para a área interna e também para quebrar outros mitos. O programa de hoje vai ser importante. Como eu ouvi hoje gente dizendo, por exemplo, que esse preço, esse aumento seria justo, porque a Polícia Militar ganha um salário baixíssimo, até concordo, o salário é baixo, é uma luta quase que desigual, por exemplo, contra o crime organizado, o trabalho da Polícia Militar. Só que tem um detalhe importante, esse dinheiro a mais que vem nessa taxa, que foi aumentada a taxa, nessa lei estadual que entrou em vigor em março desse ano, o dinheiro não vai para a Polícia Militar, não vai para a Polícia Militar de Ribeirão Preto, não vai para a Polícia de São Paulo, vai diretamente para o governo do Estado de São Paulo. Como tem muita gente acreditando que esse dinheiro a mais vai pagar a hora extra dos policiais militares, isso não vai acontecer. Esse dinheiro vai diretamente para o governo do Estado de São Paulo. Muitas reuniões aconteceram já no domingo, lá em Santa Cruz, por exemplo, onde a gente pôde ver conversas, um bate-papo bem interessante com as duas diretorias, com as torcidas dos dois lados, porque os dois clubes estão preocupados com a situação, não só para essa questão da taxa, que foi a gota d'água, a situação dos clubes do interior de São Paulo. Como a gente vinha comentando também, você pega, por exemplo, o caso do Taquaritinga, um clube tradicional do interior de São Paulo, já disputou a primeira divisão, tem uma história até interessante, que a cidade inteira se mobilizou para reformar o estádio Taquarão, para o time disputar a primeira divisão em décadas anteriores, mas hoje o time em uma crise financeira gravíssima, com muitas dificuldades, o time foi obrigado, se viu obrigado a fechar suas portas e abandonar as suas atividades nas competições, como por exemplo o Taquaritinga, que estava na chave do Botafogo, tanto no Paulista Sub-15 e no Sub-17, o time caiu fora, teve que abrir mão da competição devido a esses problemas financeiros. Nós fomos em Taquaritinga esse ano com o time da base na abertura, né, do Paulista Sub-15 e Sub-17 e pudemos ver as condições precárias do estádio Taquarão, que mostram muito bem como está o futebol do interior de São Paulo. Então, o programa de hoje vai ser importantíssimo para a gente quebrar mitos, esclarecer dúvidas e você, claro, pode participar da sua casa mandando mensagens pela internet, pelo telefone. Já já eu passo os nossos canais de comunicação. E, claro, o programa tem muitas atrações. A gente vai curtir agora direto quais são as atrações do programa de hoje. Impasse na segurança interna do Santa Cruz causa adiamento do clássico Come Fogo para o dia 20.
Ao vivo, o presidente do Pantera, Rogério Bariza, fala sobre as providências que o clube está tomando para solucionar o caso. Equipes da base do Tricolor conquistam vitória dupla contra o Barretos e se aproximam da classificação nos Paulistas Sub-15 e Sub-17. Ciclistas do Botafogo conquistam medalhas no Campeonato Brasileiro de Pista. E está aberta a votação online para o concurso Miss São Paulo. E a botafoguense Fernanda Leme está na disputa. Já já também no programa de hoje, a apresentação dos últimos 3 reforços contratados pelo Pantera para a disputa da Copa Paulista. Você vê a nossa escalada, que são as manchetes, os destaques do programa de hoje, que teremos hoje a presença especial do presidente do Pantera, Rogério Bariza, está conosco hoje em nossos estúdios para falar bastante sobre o clássico Come Fogo, como vai ficar essa questão da segurança da área interna do estádio, como vai funcionar toda essa situação para o clássico que hoje está marcado para o dia 20, uma quarta-feira, às 8 horas da noite. O programa de hoje está imperdível e faço mais uma vez o convite. Ajude-nos a fazer a TV Botafogo pelos nossos canais de comunicação. Você já sabe muito bem, já está carequinha de saber, mas é sempre bom informar novamente. O telefone 16-3289-9661 e também pela internet, pela nossa fanpage oficial no Facebook, facebook.com/BotafogoRP. Você vai até lá, procura o tópico da TV Botafogo e mande sua mensagem, a sua pergunta. Já temos mensagens do Lucas Vinícius, o nosso Lucas Vini, o Robson Paulinho, Vinícius Serbino. Muita gente já participando, faça como eles, mandem suas perguntas e mensagens aqui, as perguntas, claro, para o nosso presidente, o Rogério Bariza. A TV Botafogo faz agora a sua primeira pausa, um intervalo rapidinho. Na sequência, já entramos de cabeça para falar, claro, do assunto Come Fogo aqui na sua TV Botafogo. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. No Bar do Val, a cada dia um cardápio diferente no almoço, com especialidades imperdíveis da culinária brasileira e um tempero exclusivo. E no Happy Hour, além daquela cerveja geladíssima, você encontra várias sugestões em porções quentes e frias. Aproveite e faça seu aniversário ou confraternização no Bar do Val, Avenida Senador César Vergueiro, 1115, telefone 16-3911-2171. O Botafogo busca a sua segunda vitória na Copa Paulista. Nesta quarta, enfrenta a Ferroviária na Arena da Fonte. Acompanhe a partida pela TV Botafogo, ao vivo, a partir das 7h30 da noite, acessando os sites botafogosp.com.br ou youtube.com/TV Botafogo Oficial. Ferroviária, Botafogo, é o tricolor na Copa Paulista. Passaporte Copa Paulista 2014. Não perca tempo, torcedor botafoguense. Compre já o seu e garanta os ingressos para os 6 jogos do Pantera em casa na primeira fase da Copinha. Por apenas R$50, você adquire o passaporte no Pantera Shop, anexo ao estádio Santa Cruz. Corra e garanta já o seu. Mantenha a nossa tradição. O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em 2 endereços. Rua General Osório, 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. Na Estância Churrascaria, além dos melhores cortes e carnes, você conta com espaço kids, ambiente climatizado, atendimento personalizado e estacionamento coberto com manobrista. Comemore na Estância com a família e os amigos ou faça suas reuniões e negócios aqui. Avenida Presidente Vargas, 1100. Telefone 3911-9513. Estância Churrascaria.
A Ótica Conceito é uma ótica diferenciada. Lá você encontra diversas opções em lentes oftalmológicas, além de grandes variedades de armações de grau e solar das melhores marcas. A Ótica Conceito possui laboratório próprio com qualidade digital na montagem de lentes. Óticas Conceito, a melhor escolha para quem busca qualidade e preço justo. Em 3 endereços em Ribeirão: Avenida Independência 2175, Avenida Adolfo Bianco Molina 2036 e Rua São Sebastião 535, no centro de Ribeirão. Ótica Conceito, visão é coisa séria. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Estamos de volta com a sua TV Botafogo, agora 8 horas da noite, mais 9 minutos. Bom, vamos, claro, entrar para falar de vez sobre o assunto que trouxe muita polêmica desde a última sexta-feira. Pegou a todos de surpresa. Torcedores, imprensa, até nós que trabalhávamos, estávamos trabalhando na última sexta-feira, já estava em casa quando o Bariza me ligou, põe a notícia lá que o Comifogo foi suspenso. De cara achei que era brincadeira, mas o negócio era sério mesmo. O Comifogo foi adiado para o dia 20, o motivo, essa história do policiamento na área interna do estádio Santa Cruz. Muito propício aqui, muito importante a participação do Rogério Bariza hoje conosco aqui nos estúdios da TV Botafogo para esclarecer todas as dúvidas dos torcedores que estão em casa e todos, claro, que estão acompanhando aqui a TV Botafogo. Bariza, obrigado por atender o nosso convite. Inicialmente, boa noite a você. Queria que você falasse sobre como foram esses momentos na sexta-feira até chegar a esse veredito da Federação Paulista, suspendendo o jogo para o dia 20. Eu imagino que tenha sido uma sexta-feira muito tensa para vocês que estavam trabalhando ali na diretoria, na parte administrativa. Como foi essa sexta-feira e de que maneira vocês receberam essa decisão inédita de adiar um come-fogo por causa dessa questão do policiamento? Boa noite, Paris. Boa noite, Luiz. Mais uma vez aqui na TV Botafogo. Na sexta-feira, até nós estávamos numa reunião no escritório do nosso presidente do conselho, Dr. Augusto, várias outras pessoas, o pessoal que faz parte do conselho fiscal, mais alguns diretores, e chegou essa notícia que o jogo havia sido cancelado e marcado uma nova data para o dia 20 de agosto. Os caras usou um pouco de surpresa, né? Porque nós tínhamos passado, nós faríamos toda a segurança da partida com seguranças particulares, nós já tínhamos feito um contato, já estava tudo acertado com a empresa que fazia essa parte da segurança e mais algumas outras pessoas. Nós teríamos cerca de 70 seguranças para fazer esse jogo, mas a federação, eu não sei se tem um promotor em São Paulo, achou por bem cancelar essa partida. Uma prorrogação até o dia 20 para nós tentarmos fazer alguma coisa, entrar no entendimento, fazer alguma coisa para que a partida tenha uma segurança da Polícia Militar, para que não ocorra nenhum problema, não ocorra nada que estrague o espetáculo. Agora, muito foi falado sobre essa lei estadual, uma lei que foi criada em dezembro do ano passado, mas acabou entrando em vigor em março desse ano. E pessoal falando em questão de planejamento, sabia que ia ter essa taxa, mas como você disse, né, Bariza, o Botafogo já havia se posicionado na Federação Paulista dizendo que faria o jogo com segurança particular, como muitos outros times já estavam fazendo, já estão fazendo, até mesmo nessa Copa Paulista, mas a decisão da Federação Paulista é que só foi anunciada para o clube na sexta-feira à tarde. A Federação já sabia que o Botafogo ia para esse jogo com seguranças particulares. Exato. Essa lei não é nenhuma surpresa para nós. Nós sabíamos da mudança dessa. Eram em torno de R$ 19,00 o dia e agora mudou para R$ 20,00 a hora. Nós sabíamos, já estava. Isso não é nenhuma surpresa. Nós fizemos o jogo contra a Santa Cruzense com policiais militares, com policiamento, né? Nós pagamos em torno de R$ 2.500. Nossa. Então, só que o Comifogo, isso, o valor foi meio exorbitante. Não cabe no bolso do Botafogo hoje pagar em torno de quase R$ 28.000. Nós temos uma dívida
trabalhista, que foi quando teve o poliesportivo, foi para leilão, que hoje nos custa em torno desse valor. Então, eu prefiro ter responsabilidade com as finanças do clube, pagando essa dívida trabalhista, mantendo ela em dia, ou tentando mantê-la em dia, do que pagar esses 28 mil reais numa segurança feita pela Polícia Militar dessa nova lei. Eu não sei quem é o culpado, não vou jogar, falar mal de ninguém, mas nós precisamos rever isso, porque o futebol do interior vive momentos difíceis e a dupla Come Fogo participa muito desses momentos difíceis. Eu conversei muito com o Rogério, vice-presidente também do Comercial, e esse é um problema que atingiu o Botafogo, mas nós sabemos que nós temos o segundo jogo e que vai ser um problema do Comercial. Então nós resolvemos unir forças, é um problema comum, e estamos tentando ver alguma coisa para melhorar essa situação para os dois clubes de Ribeirão Preto. Vocês chegaram a ter algum tipo de conversa, ou foi possível ter algum tipo de diálogo, tanto com a Polícia Militar ou com a Federação Paulista? Você acha que agora, com esse jogo adiado, essa possibilidade, por exemplo, de se fazer o jogo com seguranças particulares, ainda é possível se ter isso ou já é descartado? Na sexta-feira eu conversei com o diretor de competições da Federação Suíta, Paulista, né? O coronel Isidro Suíta, ele que resolveu cancelar essa partida, adiar essa partida, melhor dizendo, para o dia 20, para ter um melhor entendimento. E conversei também com o Rogério, do Comercial, depois. É difícil nós termos uma situação um pouco complicada. O Botafogo hoje vive momentos difíceis na sua parte financeira, e agora nós estamos tentando correr atrás do prejuízo. Uma partida sem torcida foi ventilada, tanto por mim como pelo Rogério, certo? Fazer um jogo de tanto o primeiro jogo como o segundo jogo, o segundo come-fogo, de portões fechados. Mas eu conversei com o coronel, fala que a federação não permitiria isso. A federação descarta essa descarta um jogo com portões fechados. Conversamos também, sempre com o Rogério, a possibilidade de um jogo de uma torcida só. Lá e cá, né? Exato. Infelizmente, seria, acho que, uma vergonha para a história do Come Fogo, mas isso não está descartado. Vamos tentar ver se nós conseguimos alguma coisa com o comandante aqui de Ribeirão Preto para ver uma melhor solução no policiamento, senão eu acredito que vai ser um jogo de uma torcida só, porque eu não acredito que vão permitir seguranças particulares num jogo como esse. Ô, Baris, até para o pessoal em casa dimensionar, quando você fala jogo de uma torcida só, é porque aí você, obviamente, não vê necessidade, não é necessário você abrir a outra parte do estádio para a torcida visitante, e aí são menos policiais que vão trabalhar, de fato, na segurança interna do estádio. Dá para saber quanto ficaria, no caso, essa taxa? Tem mais ou menos ideia de quanto ficaria, quanto reduziria se fazer um come-fogo no Santa Cruz, por exemplo, com uma torcida só? Esse jogo da Santa Cruzense, nós tivemos, acho que, um efetivo de 22 policiais militares. Torcedores só na parte coberta? Exato. Né? Isso nos custou R$ 2.500. Nossa, diferença. Então, é uma diferença de aproximadamente 25 mil pessoas, 25 mil reais. Não é pouca coisa. Seria, né? Uma taxa, seriam em torno de 1.500 ingressos que nós não teríamos que vender, vamos dizer assim. É que nos custariam. Então, vale a pena ter um jogo de uma torcida só se nós olharmos no aspecto financeiro. Agora, Rogério, como é que fica essa questão nos próximos dias, saindo aqui da TV Botafogo? Daqui a pouco o Rogério vai deixar aqui os estúdios para participar de uma reunião lá no estádio Santa Cruz.
Como é que ficam essas conversas agora? Você acredita que talvez essa semana poderemos ter novidade? Porque isso tem que ser resolvido, obviamente, antes do dia 20, com uma certa antecedência, para a federação, para a própria PM serem comunicadas de como vai funcionar toda a logística da partida. A expectativa é que talvez essa semana se resolva como vai funcionar toda essa questão de segurança para o Comifogo? Exatamente. Nós vamos ter uma reuniãozinha agora entre a diretoria do Botafogo, alguns diretores, assim. E depois, vamos trocar algumas ideias, depois nós vamos conversar com o pessoal do comercial, porque o que acontecer numa partida vai acontecer na outra. Vai ser o mesmo efetivo, exato. São batalhões diferentes, mas a orientação vai ser a mesma. Exatamente. Então é um problema comum, que eu acho que essa semana nós teremos alguma reunião com os dirigentes do comercial, para ver as medidas que nós podemos tomar juntos, medidas conjuntas, e talvez alguma coisa até pensando como no todo o interior do estado de São Paulo, trazer outras equipes para esse problema tão grave, que é um problema financeiro que atinge os clubes do interior. Hoje já sobram poucas migalhas para nós e estão querendo tirar essas migalhas. Então, depois o dirigente que é irresponsável, o dirigente que é isso, o dirigente que é aquilo, fala-se tanto em bom senso, né? Certo? Então, nós tivemos bom senso e não pagamos uma taxa de R$28 mil. E a gente está vendo aqui pela internet muitos torcedores prestando esse apoio ao Bariza, a toda a diretoria, né? Em tentarem resolver essa situação da melhor maneira possível e, claro, como ele disse agora, tendo essa responsabilidade com os cofres, com as contas do Botafogo, o Everton Zanerato dizendo aqui que está muito triste, né, em ver a situação do futebol paulista, né, e a força, né, que as autoridades estão fazendo para afundar mais ainda, o Vinícius Serbino também mandando a sua mensagem, o Robson Paulinho também mandando, o Lucas Vini, que está com o pai dele, assistindo lá com o pai dele lá no Hospital São Francisco, né, todas as nossas energias para o seu Manuel, né, para que ele se recupere o mais rápido possível. Mas, Maris, em relação a essa questão, tem essa questão agora da Copa Paulista, que é um campeonato de pouca renda, mas, por exemplo, esse ano, nessa competição agora, tem a particularidade de não ter o antidoping, é uma despesa a menos. Mas para o ano que vem, são jogos mais expressivos no Paulistão, não vamos ter o clássico da cidade, o comercial está na Série A2, mas virão clubes grandes aqui para Ribeirão Preto, times tradicionais e, obviamente, deveremos ter um policiamento com efetivo próximo desse do Comifogo, por exemplo. Vamos ter o antidoping, teremos outras cobranças. Te preocupa, talvez mais ainda para o ano que vem, que essa taxa pode ser até pouca perto do que pode vir pela frente ainda? Não, aí não me preocupa. O grande problema, nós temos o ingresso de R$10 e R$20, a meia entrada. E nós temos um costume de poder dar meia entrada para todos os nossos torcedores. Inclusive o Botafogo, para quem não sabe, paga o ingresso das crianças. Exato. Nenhuma criança do Botafogo paga ingresso. Não é porque é de graça, o Botafogo paga. O Botafogo quer o seu futuro torcedor dentro do estádio. A criança venha acompanhando o seu clube, que frequente o estádio. No Campeonato Paulista, a renda é outra. Nós temos R$10, se vierem um público de 3 mil pessoas nesse Come Fogo, que é o que nós estimamos, nós pedimos uma carga de 4.500 ingressos, se vierem 3 mil pessoas, é uma renda de R$30 mil. Certo? No Campeonato Paulista, o ingresso já é o dobro disso, certo? A meia entrada. Você consegue uma renda maior. Então, né? Você tem uma renda maior. Nos grandes jogos, você vai ter um custo como esse, só que você acaba tendo uma renda de R$500 mil, certo? R$600 mil. Mas no ano passado, o jogo do Corinthians, nós chegamos a ter uma renda de mais de R$1 milhão, certo? Agora, consigo pagar, certo? Uma taxa de R$50 mil, eu tenho uma renda de R$1 milhão. Agora, para uma renda de R$30 mil, eu tenho que pagar 28 só de policiamento? E as outras taxas? E a arbitragem? Certo? Os fiscais da federação, todo o nosso staff, bilheteiros, certo? Pessoal de catraca, certo? Todo mundo quer o estádio limpo, nós temos que limpar estádio. Então, o prejuízo é muito maior do que eu jogar de portão fechado.
Eu prefiro jogar de portões fechados, que eu tenho certeza que o prejuízo é menor do que eu abrir os portões e ter todas essas despesas. É, para fechar, uma última questão em relação a isso, Barizzi, essa questão do come-fogo. Você ainda acredita que poderemos ter esse come-fogo, que é a festa do futebol em Ribeirão Preto, com as duas torcidas, mesmo sendo um público pequeno, que nós sabemos que vai ser, porque a Copa Paulista não é um paulistão, não adianta a gente querer falar diferente disso, é uma competição menos atrativa para o torcedor, mas é um come-fogo, são dois times tradicionais, é a festa do futebol em Ribeirão Preto. Você ainda tem esperança? Podemos ter um come-fogo completo, digamos assim, no Santa Cruz e na casa do adversário? Ou você está meio com o pé atrás em relação a isso? Olha, eu espero o bom senso. Eu vi algumas coisas na internet, alguns comparativos. Esse policiamento seria de 149 soldados, PMs, né, melhor dizendo assim, porque não são só soldados. O jogo do Corinthians e Palmeiras, haviam 500 policiais para 31 mil torcedores. Então, um soldado para cada 62 torcedores. Eu vi também um comparativo do jogo Atlético Sorocaba contra São Bento. Um clássico da cidade. Exato, um clássico da cidade. Tinham 2.600 pessoas. Eu sei que eles pagaram R$6.000. Certo. Isso é razoável. Certo. Até o dobro disso. Você pagar 10, 12 mil reais, nós pagaríamos perfeitamente. Nós estávamos atrás de segurança particular, nós íamos gastar 7 mil reais. Uns 90, você tinha falado, né? Certo, em torno de 70. 70, desculpa, 70. Certo. E teria monitoramento por câmera, monitoramento, seria segurança por câmera. Tranquila. Né? Exato. Nós assumimos uma responsabilidade. Se acontece alguma coisa, eu podia ter um processo em cima. Que fica uma pessoa como responsável. Exato, eu sou o responsável. Estou trazendo uma responsabilidade toda para mim. Se alguém briga, exato, você que fica vem para o clube, vem tudo, porque o clube não quis o policiamento. Nós tentamos equacionar a parte financeira do clube, só que não deixam, tem hora. Certo? Não é que nós somos irresponsáveis. Nós somos responsáveis, sim. Agora é esperar. É esperar uma média de 3 mil pessoas, talvez seria 149 policiais, é um pouco de exagero. Perto de um Corinthians e Palmeiras, que está relatos de casos já de morte que já aconteceram. Eu acho que os torcedores, tanto de Comercial e Botafogo, apenas alguns casos isolados de briga, alguma coisa. Nós nunca tivemos coisas graves. Nunca houve morte, né? Exato, nem morte, nada. Então eu acho que subestimaram a violência dos torcedores do Botafogo e do Comercial. E eu não tenho esse número agora de cabeça, mas se eu não me engano, o policiamento para o clássico lá do Corinthians e Palmeiras, eu acho que ficou em 130 mil, uma coisa parecida com isso, 140 mil. Um valor também... O valor é alto, mas a renda, consegue se você arcar olhar, com isso. Né? Isso não deu... Aposto que não deve ter dado 10% do valor da renda. Sim, então, que os ingressos são mais caros. Os ingressos mais caros, o público muito maior. Então é só, vamos fazer o seguinte... Cobre uma taxa em cima da renda. Vamos fazer 10% da renda. Todos ganham. A renda maior, é pago uma taxa maior. A renda menor, uma taxa menor. É bom para todo mundo. Muito bem, vamos aguardar os próximos capítulos, que não seja um pastelão, por exemplo, como foi o árbitro, o senhor Marcelo Aparecido Ribeiro de Souza. Queria apitar o come-fogo. E ele veio para apitar o come-fogo, literalmente. Ele chegou no domingão... Veio com a senhora esposa dele, com o carro próprio, parou lá no Santa Cruz, não viu movimento nenhum. Ele olhou para um lado, olhou para o outro, eu estou no lugar certo, né? Será que é no outro estádio? Será que é aqui? Tocou o interfone, o porteiro atendeu ele e falou, amigão, foi suspenso e tal, tinha comunicado. Esqueceram de avisar o árbitro, né? Mas acontece, quem sabe na próxima chega certinho e vamos resolver isso. Vamos aguardar os próximos capítulos dessa novela. Claro, torcemos sempre para que o futebol de Ribeirão Preto seja valorizado, que tenhamos um come-fogo com muita paz, com tranquilidade, com duas ou com uma torcida, que os times façam a festa
dentro de campo, que a torcida faça a festa, né, nas arquibancadas. Muitas mensagens, muito pessoal querendo participar, a maioria aqui mandando mensagens de apoio ao presidente Baris, como faz, por exemplo, o Dalton Siqueira Max, dizendo aqui que a federação tem que olhar pelo futebol, né, do estado de São Paulo, e que é um absurdo descaso com os clubes do interior de São Paulo. Pessoal, muito chateado bastante com isso, né? Mas vamos aguardar, nos próximos dias teremos mais informações de como vai funcionar, como o acontece no dia 20. Resta definir agora se teremos duas torcidas, uma torcida só agora, e no clássico da volta só a torcida mandante. Vamos acompanhar para ver o que vai acontecer. 8 horas e 30 minutos, como eu tinha prometido ao Barisa, tem agora uma reunião para falar exatamente sobre este tema lá no estado de Santa Cruz, né? O pessoal vai se reunir agora para discutir assuntos, né, relacionados a esse tema envolvendo o Comefogo. Barisa, obrigado em participar conosco aqui na TV Botafogo e sorte a você e parabéns pela iniciativa em tentar resolver essa situação, né? Não empurrar a goela abaixo, acho que é isso que precisa mesmo. Como você disse, ter responsabilidade na administração e principalmente também com as finanças do clube, né? Nós estamos tentando levantar um pouco essa bandeira, junto com a diretoria do comercial. É bom frisar, porque a gente não consegue fazer nada sozinho. E, mais uma vez, é um prazer estar aqui. Queria mandar um grande abraço a todos os torcedores do Botafogo. E a responsabilidade dessa diretoria está sendo mostrada. Até vou dar um dado para todos que nos assistem. Essa diretoria, Gustavo Assed e Rogério Barisa, pagou em 2 anos 2 milhões de reais em ações trabalhistas. E não queremos deixar isso, mais ações trabalhistas, acontecerem. Então, fica aí esse dado aí para o nosso torcedor. E o nosso torcedor sabe que nós temos responsabilidade com o clube. Para fechar, eu estava me esquecendo rapidinho sobre outro tema. O Robson Paulinho quer saber de você em relação à Copa Paulista, a sua expectativa, se o planejamento é mais voltado em revelar jogadores ou a diretoria pensa em título, claro, na vaga na Copa do Brasil. O que a diretoria do Botafogo está projetando para essa Copa Paulista? Bem, a Copa Paulista foi o nosso plano B, né? Infelizmente, nós não conseguimos a nossa classificação para a Série D, porque nós tínhamos um planejamento de fazer o Campeonato Brasileiro da Série D e fazer o Sub-20. Isso já estava tudo certo e, infelizmente, nós não conseguimos a nossa classificação. Todos sabem bem a história, não preciso falar nada dela aqui. Então, a Copa Paulista foi um meio de nós mantermos os nossos jogadores em atividade, principalmente os meninos. Eu falo meninos no modo carinhoso, porque nós pegamos eles como meninos, cresceram, hoje já são homens, mas que participaram o ano passado do Campeonato Paulista Sub-20, que chegaram ao vice-campeonato, certo? E os meninos também do nosso Sub-17, que ficaram em terceiro lugar do Campeonato Paulista. Então, essa é uma mescla desses jovens garotos, que não teriam alguma coisa para disputar agora, ou seriam só o Sub-20. E nós, pensando nisso, né, de mantê-los, de dar experiência para eles, trouxemos mais alguns jogadores experientes, visando o quê? É lógico, visando ser campeão. Ninguém entra numa competição se não for para ser campeão. E o Botafogo pensa, sim, em ser campeão e pensa em dar maturidade para esses jogadores, que vem desde a nossa categoria de base, sub-15, sub-17. E tentar, vamos ver. E lógico, e ver quem vai poder ficar no elenco do Paulistão 2015. Barisa, obrigado pela participação, boa noite e boa reunião para você agora. Boa noite mais uma vez e um grande abraço a todos. Tá aí, portanto, a participação do nosso Rogério Barisa, presidente do Botafogo. Depois agora de ver dois mal acabados agora na sua tela, vamos para a nossa Miss Ribeirão Preta, Fernanda Leme, está lá em São Paulo, na capital paulista. Ela que vai concorrer ao prêmio de Miss São Paulo, Miss Estado de São Paulo. E tem uma novidade para você, né? A votação online já está aberta. Para você que quer prestigiar a musa botafoguense, basta acessar o site Miss Brasil Oficial. .band.uol.com.br
Botafogo.com.br/São Paulo/candidatas. Você tem esse link aí, mais fácil para você acessar no site do Botafogo. Você entra nesse link, clica na foto da Fernanda Leme e você vai dar o seu voto. É, uma das 15 semifinalistas vai ser escolhida pelo voto na internet. Portanto, nesse sábado, agora à noite, vai ser realizado o concurso Miss São Paulo. São 30 modelos. É a Fernanda Leme, que trabalha no Botafogo, é botafoguense de torcer, de acompanhar os jogos dentro e fora de Ribeirão Preto. Está lá, é uma das fortes candidatas a brigar pelo título de Miss São Paulo na capital paulista. Esse concurso que vai ser transmitido aí para todo o estado, para todo o Brasil, pela TV Band nessa noite agora de sábado, no dia 9. Pulando agora a sequência com as nossas informações, uma notinha agora em relação ao ciclismo. Equipe de ciclismo, mais uma vitória na competição do final de semana, conquistou 3 medalhas no Campeonato Brasileiro de Pista, disputado no final de semana em Maringá, no Paraná. O Thiago Nardim e o Douglas Fernando entre os homens e a Jimena Stocco entre as mulheres trouxeram o bronze. O Nardim foi o terceiro na perseguição individual, o Fernando e a Jimena subiram ao pódio na Scratch, que é uma outra categoria do ciclismo de pista. Pulando agora da bike para a bola oval, o time do Botafogo Challengers tem outro compromisso nesse final de semana pelo torneio Touchdown, que é equivalente ao Campeonato Brasileiro da modalidade. Vamos conferir agora essa arte aí bonita, aí feita para o nosso Rogério Morotti. O jogo é nesse sábado agora, em 14h, lá no Estádio Clube Recreativo de Cajuru, o Cajuruense. Botafogo Challengers contra o Vitória Antares do Espírito Santo. Os outros times da chave, o Flamengo FA contra o Campo Grande, aí vem apertar em Gravediggers, e o Uberlândia Lobo contra o Timbó Rex. No dia 16 de agosto, o Corinthians Steamrollers contra o Porto Alegre Bulls. Classificação rapidinha para você do torneio Touchdown. O Flamengo Futebol Americano, o Flamengo Futebol Americano está em primeiro, hein? Aí mudar de modalidade o Flamengo. O Flamengo FA com 2 vitórias em 3 jogos. O Corinthians em segundo com 36 pontos de saldo e 2 vitórias. E o Botafogo Challengers hoje é o terceiro, também com 2 vitórias, mas com um saldo negativo de 8 pontos nessa competição. Bom, 8h36, intervalo rápido. Voltamos na sequência para falar da base e o Botafogo também na Copa Paulista. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. No Bar do Val, a cada dia um cardápio diferente no almoço, com especialidades imperdíveis da culinária brasileira e um tempero exclusivo. E no Happy Hour, além daquela cerveja geladíssima, você encontra várias sugestões em porções quentes e frias. Aproveite e faça seu aniversário ou confraternização no Bar do Val, Avenida Senador César Vergueiro, 1115, telefone 16-3911-2171. O Botafogo busca sua segunda vitória na Copa Paulista. Nesta quarta, enfrenta a Ferroviária na Arena da Fonte. Acompanhe a partida pela TV Botafogo, ao vivo, a partir das 19h30, acessando os sites botafogosp.com.br ou youtube.com/TV Botafogo Oficial. Ferroviária, Botafogo, é o tricolor na Copa Paulista. O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em 2 endereços. Rua General Osório, 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. Passaporte Copa Paulista 2014. Não perca tempo, torcedor botafoguense. Compre já o seu e garanta os ingressos para os 6 jogos do Pantera em casa na primeira fase da Copinha. Por apenas R$ 50,00, você adquire o passaporte no Pantera Shop, anexo ao Estádio Santa Cruz. Corra e garanta já o seu. Mantenha a nossa tradição. Na Estância Churrascaria, além dos melhores cortes e carnes, você conta com espaço kids, ambiente climatizado, atendimento personalizado e estacionamento coberto com manobrista. Comemore na Estância com a família e os amigos ou faça suas reuniões e negócios aqui.
Avenida Presidente Vargas, 1100. Telefone 3911-9513. Estância Churrascaria. A Ótica Conceito é uma ótica diferenciada. Lá você encontra diversas opções em lentes oftalmológicas, além de grandes variedades de armações de grau e solar das melhores marcas. A Ótica Conceito possui laboratório próprio com qualidade digital na montagem de lentes. Óticas Conceito, a melhor escolha para quem busca qualidade e preço justo. Em 3 endereços em Ribeirão: Avenida Independência, 2175, Avenida Adolfo Bianco Molina, 2036 e Rua São Sebastião, 535, no centro de Ribeirão. Ótica Conceito. Visão é coisa séria. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Estamos de volta com a sua TV Botafogo. Antes de trazer aqui uma oferta especial para o Dia dos Pais, nesse domingão do Pantera Shop, deixa eu mandar aqui um abraço a todo o corpo jurídico do escritório Allan Kardec Rodrigues Advogados Associados. Do nosso grande parceiro, o Dr. Allan Kardec, conselheiro emérito no Botafogo, faz parte do corpo jurídico lá do Pantera, sempre na audiência da TV Botafogo. O escritório do Dr. Allan Kardec, para quem quiser até lá bater um papo com ele, um papo sempre legal, uma pessoa bastante amiga, fica lá na rua Conde Afonso Celso, número 1756. O telefone para quem quiser conversar diretamente com o Dr. Allan Kardec é o 3637-9636. Um grande abraço ao Dr. Allan Kardec, que tem sempre desempenhado um papel importante defendendo as causas do Botafogo. Um abraço aí, parabéns também ao Dr. Allan Kardec, telespectador assíduo da TV Botafogo. Também lembrar o pessoal de casa que no dia 23 de agosto, às 8 horas da noite, nós vamos ter a grande festa da torcida Fiel Força Tricolor, a torcida organizada do Pantera, que completa 22 anos. Para quem quiser convites e informações, na sede da torcida, na rua Gonçalves Dias, 470, ou pelo telefone 3235-9122. E também avisar o pessoal do Botafogo Centenário, hein? Amanhã, às 7 horas da noite, reunião do Botafogo Centenário lá no estádio Santa Cruz. Pessoal que faz parte do grupo, todos estão convidadíssimos. Agora sim, vamos trazer aqui ofertas especiais, hein? Chegaram hoje estes produtos especiais em comemoração ao Dia dos Pais, neste domingo, para você comprar no Pantera Shop. Começando por esta aqui, um item bastante pedido no Pantera Shop, a carteira personalizada. Opa, aê, um dia eu aprendo, hein? A carteira personalizada do Botafogo, a carteira sai por apenas R$30. Se você preferir, tem este outro kit aqui, com a carteira que eu acabei de mostrar agora e também esse, aí agora sim, baixando aqui, e esse chaveiro. Chaveiro que também serve para você colocar o seu pendrive aqui nessa parte interna. Esse kit com a carteira e o chaveiro saindo por R$ 47,00. Se você quiser só o chaveiro é vendido por R$ 17,00. E esse aqui é uma novidade, né? É um porta-baralho para você que, com seu paizão, gosta de jogar um carteado, um truco, canastra com toda a rapaziada no final de semana. Olha só que bacana. Um porta-baralho, você abre aqui, parece até uma carteira. Aí você abrindo, tem o baralho aqui, cor vermelha, na cor azul, também um bloquinho para você anotar a pontuação. É um pacote profissional para você que gosta de um carteado. Esse porta-baralho com o baralho completinho, né, claro, esse kit sai por R$ 75,00. Itens exclusivos que você só encontra no Pantera Shop. Telefone para você entrar em contato, mais informações, 3234-2474. Pantera Shop, no seu horário de funcionamento, segunda a sexta, das 9 às 12 horas e das 13h30 às 18. Sábados, das 9 ao meio-dia. Telefone, já disse para você, 3234-2474. E o site para você pegar mais informações também é o panterashop.com.br. Vamos direto agora curtir os melhores momentos, começando pelo Paulista Sub-15. Botafogo venceu o seu adversário. Imagens de Cleiton Carvalho lá no estádio Fortaleza, em Barretos. Jogo importantíssimo para as pretensões do Pantera. O Pantera que precisava da vitória e foi marcar o seu gol no segundo tempo. Teve mais volume de jogo, teve boas oportunidades, mas no primeiro tempo, como você vê nesse lance do Matheus, acabou pecando um pouco nas finalizações. Quase, quase o Gabriel
Gabriel chegando ali para fazer o gol do Pantera. E essa vitória foi primordial para o Botafogo. Isso porque o time, daqui a pouco a gente vai mostrar a classificação, se aproximou dos dois primeiros colocados. Hoje estaria classificado à próxima fase como um dos melhores terceiros colocados dessa competição. Já estamos vendo aí lances da segunda etapa, Botafogo sempre na frente, sempre criando as principais oportunidades. E esse lance que o Botafogo acabou reclamando pênalti, pedindo pênalti, o juizão preferiu não marcar, não viu a irregularidade, a penalidade neste lance. Mais lances do Botafogo na segunda etapa e daqui a pouquinho a gente vai curtir o gol marcado pelo Pantera. Aí a bola sobrando para o camisa 8, a finalização em cima do goleiro adversário. O gol foi marcado pelo Paulo Cavalcante. Aos 20 minutos do segundo tempo, Botafogo na pressão, buscando o gol. E aí você vê de perto na canhota, belo gol do Paulo Cavalcante. Começou a competição como lateral esquerdo, aos poucos foi jogando um pouco mais à frente, atuando também como um meia atacante, um meia de armação. O Paulo marcando o gol, um belo gol no canto, indefensável aí, sem chances de defesa para o goleiro adversário. Portanto, aí o lance do Paulo, marcando o gol do Botafogo, o time seguiu pressionando. Bola na trave, quase o Pantera marcando o segundo na cidade de Barretos, a terra do peão de boiadeiro, que tem os times aí na base pouco fracos, aí já eliminados, sem chances de classificação, e o Botafogo não teve dificuldades, apesar do placar de 1-0, criou muitas oportunidades e merecia até um placar mais elástico, um placar maior nesse jogo lá em Barreto. Você vê que só dá Botafogo, só lances do Botafogo e o time perdendo muitas oportunidades. No finalzinho do jogo, o Barretos tentou alguma coisa por ali, mas não teve muita sorte. Aí, no balão para frente, o árbitro encerrou a partida, vitória de 1-0 do Botafogo nessa partida contra o Barretos. Rapidinho, vamos agora para os resultados. Classificação e próximos jogos, para a gente atualizar como está a situação do Pantera nessa competição no Campeonato Paulista Sub-15. Para você curtir aí na tela, 11ª rodada, o jogo que acabamos de ver, Barreto 0, Botafogo 1, Sertãozinho 2, Olímpia 1, ótimo resultado para o Pantera, a gente vai mostrar na próxima página, Batatais 3, Inter de Bebedouro 2. Próxima rodada, sábado agora, às 9h, temos Botafogo e Batatais, direto lá do CT Manuel Leão, Monte Azul e Sertãozinho, Inter de Bebedouro e Olímpia em Bebedouro. Aí a classificação para você, Batatais em primeiro já classificado com 27, o Monte Azul segundo com 23 e o Botafogo abriu 3 pontos de vantagem para o Olímpia, que perdeu para o Sertãozinho. 18 pontos ganhos, terceiro colocado, hoje estaria classificado à próxima fase. Bom, vamos agora curtir os melhores momentos no Paulista Sub-17. Mais uma vitória do líder com tranquilidade, com folgas e mais uma vez com imagens do nosso Cleiton Carvalho. Em Barretos, a equipe que estava composta ali por Cleiton Carvalho e João Valdevit, a equipe de comunicação da sua TV Botafogo. O time do Pantera no Sub-17, os gols foram todos marcados na primeira etapa. Aí o primeiro deles será marcado pelo Túlio Souza, volante, sobe bem no ataque, bom na marcação, sempre aparecendo bem também na frente. O Túlio se deslocou da marcação e marcou ali fácil, só teve o trabalho de empurrar para a rede e marcar o primeiro gol da partida, abrindo o placar já aí pelo Paulista Sub-17. O jogo que vai terminar, que você vai ver daqui a pouco, ficou 3-1 para o Botafogo. Os gols do Pantera todos marcados na primeira etapa. A tentativa ali do gigante, o João Feres, o grandalhão atacante do Pantera. E aí o time tentando mais uma vez, tentando ali com o Pedrinho, o lançamento. O goleiro foi esperto ali, fez a interceptação e mais Botafogo. Olha o gigante aí, na cara do gol, com habilidade. Passou de dois e o goleirão salvou. Quase. Um belo gol do gigante, o João Feres, o goleirão dessa vez do Barretos, foi esperto, defendeu com a perna esquerda. O time do Barretos chegando quase ali, hein? O jogador tentou ali dominar a bola, talvez tivesse tocado de primeira, teria surpreendido o goleiro Thales. Ali, o José Laurindo, popular Codó, tentou o lance e o goleirão fez mais uma vez a defesa. O Barretos perdeu por 3-1, mas o goleiro do Barretos foi uma das principais figuras da equipe. Olha que bela jogada do Giovani, hein? O Giovani está substituindo o Caio, que está machucado, e vem jogando muito bem. Que belo gol do lateral do Botafogo. Tem se destacado bastante esse menino, o Giovani, camisa 2. Partiu para cima, não quis saber de tocar a bola, foi na habilidade,
saindo de dois marcadores, tocou no cantinho e marcou aí nessa altura esse que era o segundo gol do Botafogo, gol do Giovani. Mais um lance de ataque do Botafogo, João Férez com a bola, o zagueirão ali também está mais pesado que eu e meu amigo, não ganhou na corrida, e beleza, e ficou lamentando, hein, zagueirão com a cintura dura, não conseguiu alcançar o gigante, e aí 3-0 Botafogo na primeira etapa, fácil, fácil, aí o Botafogo, claro, diminuiu o ritmo, a molecada já está praticamente classificada à próxima fase, questão matemática, mas só um grande acidente de percurso tira o Botafogo da próxima fase da competição. Aí, portanto, a gente mostrando para você os gols desse momento. Aí, para você, portanto, curtir mais lances do Botafogo. Já lances da segunda etapa. A equipe do Barretos tentando ali a jogada e mais um pênalti. Terceiro jogo seguido que a arbitragem marca pênalti contra o Botafogo. Ah, não sei não, viu, rapaz? Teve uma mãozinha ali, mas uma forçada de barra. É lance pro árbitro. Interpretação. Thales no gol. Aí o atacante do Barretos vai para a cobrança e faz 3-1. Pode voltar para cá, Rafinha? Temos aí, portanto, os três gols do Botafogo e o gol também da equipe do Barretos. Rapidinho agora para resultados, classificação também, próxima rodada do Sub-17. 11ª rodada, Barretos 1, Botafogo 3, Sertãozinho 3, Olímpia 1, Batatais 4, Inter de Bebedouro 0. Próxima rodada, Botafogo e Batatais, no sábado no CT Manuel Leão, Monte Azul e Sertãozinho, Inter de Bebedouro e Olímpia. A classificação, Botafogo classificadíssimo 30 pontos, Monte Azul 20, Batatais em terceiro com 20 pontos ganhos. Agora a gente vira a chavinha para o profissional, Copa Paulista, a primeira vitória do Pantera na competição. Você começa a conferir agora também com imagens do Cleiton Carvalho, os melhores momentos da partida realizada no estádio Santa Cruz na última semana. Era a estreia do Botafogo e no comecinho ali o Carlos Henrique acabou sendo surpreendido, o atacante da Santa Cruzense, para a sorte do Botafogo, pegou uma na bola, mandou direto para fora. O comecinho, claro, de nervosismo, de ansiedade, muitos meninos jogando pela primeira vez profissionalmente pelo Botafogo no estádio Santa Cruz, evidentemente que bateu um certo nervosismo para alguns desses meninos. Mas aos poucos, o time foi mostrando a sua força, foi impondo o seu ritmo de jogo, o seu estilo de jogo, e quase aí que o Baratella marca um gol de placa aí nessa partida contra a Santa Cruzense. Os momentos do primeiro tempo ainda, bela jogada do time adversário, tentando ali, o arremate acabou saindo fraco, fraco para fora, né? Continuando aí com os lances dessa partida, né? Seria o bate e rebate na grande área, quase, quase o Baratella consegue dar o toque para o gol, ganhando o escanteio. Aí o Botafogo, já no segundo tempo, os lances da partida, o Igor ali quase aproveitando ali na linha de fundo. Aí o Baratella pega a bola, dá um ótimo passe para o Kaique, que de primeira manda no cantinho, bate cruzado, o Kaique, o primeiro gol dele, quem sabe tomar o primeiro de muitos gols do Kaique nessa Copa Paulista, um menino que merece bastante, trabalha muito o Kaique, tem sido um dos diferenciais dessa equipe, segurando a bola, fazendo a parede, e a festa aí da meninada, com direito a dancinha e tudo, pessoal comemorando bastante o primeiro gol do Botafogo, nessa altura o primeiro gol do Botafogo na competição, tinha empatado em 0-0 na estreia, e aí o gol do Kaique, o belo gol do Kaique, marcando aos 10 minutos da segunda etapa. Botafogo nesse jogo atuou com João Lucas, João Vitor, Igor, Carlos Henrique, Augusto Ramos, Gimenez, Baratella, Sidney, depois o Lineker e Vitor no ataque, o Kaique, depois o Michel e o Carlão, depois o Sandrinho, equipe do técnico Alexandre Ferreira. Mais uma vez ali o Kaique, cortou dois jogadores, bateu no canto e aí o goleiro fez a defesa no cantinho. Daqui a pouquinho vai ter outra chance do Kaique, levou azar, coitado. Arrumou ali para dar uma batida seca ali com o pé direito, para encher, estufar a rede, mas a bola acabou acertando o travessão. A Santa Cruzense, com esse camisa 11, o Thiago Carioca, que era o jogador mais perigoso, né, na equipe adversária, mas aí o Botafogo conseguindo anular as jogadas do adversário. Esse lance aí tinha tanta facilidade sozinho, coitado do Kaique, tentou bater de pé na direita, estufar a rede, a bola caprichosamente acabou beijando ali o travessão da Santa Cruzense. Mais lances do time adversário, tentando ali chegar de alguma maneira, numa pressão, mas o João Lucas ali apenas acompanhando a saída em escanteio
para o adversário. Um chutão para frente do Carlos Henrique, o Vitor acreditou, ganhou dos dois zagueiros e fez essa pintura. Belo gol do Kaique, um golaço, 2 a 0 para o Botafogo. O Pantera, então, conquistando a sua primeira vitória e vai ter dancinha também. Olha lá a dancinha, o pessoal comemorando bastante. Não me perguntem que dancinha é essa, eu não sei. Tenho 28... O que é, Filipão? Que dancinha é essa? O que é a dancinha? Não sabe também? Não, ninguém sabe. Essa molecada aí, cada hora tem uma dança nova. O lepo-lepo até ontem era novidade, agora ninguém mais lembra o que é lepo-lepo, né? Mas beleza. É um trenzinho, digamos assim. Vamos saber o que é isso. Perguntaremos para Vitor e Companhia Limitada o que seria esta dancinha nos gols da vitória do Botafogo 2-0 contra a Santa Cruzense. Quarta-feira tem mais. Tomara com dancinha, com gols, com vitória, com o Botafogo tentando desbancar a Ferroviária. Até agora não perdeu, disparou na liderança da chave, Botafogo e Ferroviária, Ferroviária e Botafogo, quarta-feira, 8 horas da noite, na Arena da Fonte, em Araraquara, com transmissão da sua TV Botafogo, pelo site do Botafogo e também pelo YouTube, o canal oficial do Pantera. Vamos agora para a classificação, né? Como foram os jogos dessa rodada, claro, lembrando, não tivemos o Come Fogo, jogo adiado para você confirmar, passou para o próximo dia 20, mas os outros jogos da chave, a Santa Cruzense, hein? Pessoal achava que não ia ganhar um jogo em que ia ser o saco de pancada, quem diria, hein? Santa Cruzense venceu 1-0 o Mirassol. Ferroviária 1, Votuporanguense 0. Quinta rodada, a partir dessa quarta-feira, Ferroviária e Botafogo, 8 da noite, com transmissão da TV Botafogo direto de Araraquara, Votuporanguense e Santa Cruzense, lá em Votuporanga, e o Mirassol, que ainda não venceu, está numa situação delicada na chave, recebendo a equipe do Batatais, o Fantasma da Mogiana. Na próxima fase, você vai ver agora a classificação. Botafogo jogou só 2 vezes e está em segundo lugar. Olha como está bem equilibrado do segundo para baixo a classificação do grupo 1. A Ferroviária em primeiro com 12 pontos. O Botafogo, com apenas 2 jogos, tem 4 pontos, ainda não perdeu, 1 vitória e 1 empate, invicto na competição. Batatais é o terceiro com 4 pontos, mais 3 jogos. A Votuporanguense também tem 4 em 3 jogos. E a Santa Cruzense, em quinto lugar, com 4 pontos em 4 jogos. O Comercial é o sexto colocado com 3 pontos em 3 jogos. E o Mirassol é o último colocado com apenas 1 ponto ganho em 3 jogos. Bom, com essas informações, só confirmando que o Botafogo apresentou hoje oficialmente o atacante Carlão, o atacante Sandrinho também, que jogou no segundo tempo da partida contra a Santa Cruzense, e também o meio atacante Gabriel Nunes, todos estão à disposição do técnico Alexandre Ferreira. Final do programa, Rafinha? Chegamos ao final? Muito bem, obrigado pelo carinho da sua audiência, nós voltamos na próxima segunda-feira, 8 da noite, aqui no canal 26 Net Cidade. Tchau, pessoal, até segunda! Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira, varonil, vai tremulando pelo céu do meu Brasil. E falou do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. E falou do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Botafogo, Botafogo, orgulho de rir.